Acabamos de receber um acidente ali próximo à Caterpillar, um caminhão que capotou ali. Estamos com as imagens aqui, Bruno. Pode abrir, por favor, as imagens. O morador passou. Bateu, batida feia aqui, ó. Depois da polícia rodoviária, passou a Caterpillar indo pra Conceição, Tupi. Capotou agora, não tem nem polícia aqui. Tá molhado. Uma van bateu. Um caminhão também bateu. Tá chovendo bastante. O veículo, muita chuva. Capotou agora. A polícia rodoviária já no local nesse momento. Foi agora há pouco. Muito obrigado aí. O Godoy que mandou pra nós. Foi, né? Valeu, Godoy. Um abraço pro Godoy aqui da Ativa. Ele que mandou pra nós esse acidente, como vocês podem ver. Muita chuva aqui na nossa região, SP-304, muito próximo ali do posto rodoviário. Sim. Logo depois da Caterpillar, né? Do Sim. ladinho ali. O caminhão com certeza aí acabou sendo envolvido, né, nesse acidente. Aquaplanagem, pouca visibilidade, início de noite, um perigo. A rodovia está um sabão. Pelo amor de Deus, você que vai sair agora, muita atenção, que a primeira chuva que cai na estrada, ela é muito perigosa, porque fica água com óleo e barro. Toda a estrada é assim. E aí fica muito escorregadio, muito escorregadio. Então, muita atenção você que vai sair agora. Um acidente que acaba de acontecer na SP-304, próxima à Caterpillar, entre a Caterpillar e a polícia rodoviária. Logo depois, na verdade, da Caterpillar. Então, muita atenção, gente. Muita atenção. Cuidado você que tem que sair agora. Eu vim de Limeira para cá também com cuidado, uma cautela. É, porque chuva, meu amigo, a pista vira um sabão e você sabe disso. Tem que tomar muito cuidado.